A avaliação regular dos níveis de testosterona é essencial para a saúde hormonal, principalmente em jovens adultos. Medir os níveis de testosterona pode fornecer insights valiosos sobre o bem-estar hormonal e o funcionamento do corpo. Quer ter os níveis de testosterona de pessoas com 20 anos? Então fique até o final, porque o número 6 é uma das coisas que poucas pessoas fazem. Número 1. Faça exposição ao sol. A exposição ao sol desempenha um papel crucial na regulação dos níveis de vitamina D no organismo, que, por sua vez, está associada à produção de testosterona. A vitamina D é um hormônio esteroide que desempenha um papel importante na regulação dos hormônios sexuais, incluindo a testosterona. Estudos têm mostrado uma correlação positiva entre níveis adequados de vitamina D e níveis saudáveis de testosterona. A luz solar é uma das principais fontes de vitamina D para o corpo humano. Quando a pele é exposta à luz solar, ela produz vitamina D. A deficiência de vitamina D tem sido associada a baixos níveis de testosterona em homens. Mas é importante ressaltar que a exposição ao sol deve ser feita com moderação para evitar danos à pele causados pelos raios UV. Recomenda-se exposição ao sol por curtos períodos, especialmente nas horas da manhã ou no final da tarde, quando os raios UV são menos intensos. Número 2. Pratique exercícios de alta intensidade. A prática de exercícios de alta intensidade pode aumentar temporariamente os níveis de testosterona. Exercícios intensos, como levantamento de peso, treinamento intervalado de alta intensidade, também conhecidos como HIIT, e exercícios de resistência, têm sido associados a um aumento agudo nos níveis de testosterona logo após o treinamento. Esse aumento nos níveis de testosterona está relacionado à resposta do corpo ao estresse físico causado pelo exercício intenso. A testosterona desempenha um papel importante na regulação do metabolismo, crescimento muscular e recuperação pós-exercício. É importante notar que o aumento nos níveis de testosterona induzido pelo exercício de alta intensidade é geralmente temporário e retorna aos níveis basais após algumas horas. Além disso, outros fatores, como a duração do treinamento, a intensidade, a frequência dos exercícios e o descanso adequado, também desempenham um papel na resposta hormonal ao exercício. A prática regular de exercícios de alta intensidade, juntamente com uma alimentação saudável e equilibrada, pode contribuir para a manutenção de níveis saudáveis de testosterona e para a promoção da saúde geral. Número 3. Durma bem. Quer ter níveis muito altos de testosterona? Durma bem. Dormir bem desempenha um papel fundamental na regulação dos níveis de testosterona. A qualidade e a quantidade adequada de sono são essenciais para a produção saudável de testosterona no organismo. Alguns pontos importantes sobre a relação entre o sono e a testosterona incluem: produção de testosterona. A maior parte da produção de testosterona ocorre durante o sono, principalmente durante o sono profundo, que é crucial para a regeneração do corpo. Ritmo circadiano. O sono adequado ajuda a regular o ritmo circadiano do corpo, que influencia a produção hormonal, incluindo a testosterona. Deficiência de sono. A privação crônica de sono ou a má qualidade do sono podem levar a desequilíbrios hormonais, incluindo níveis reduzidos de testosterona. Recuperação muscular. O sono desempenha um papel importante na recuperação muscular pós-exercício. A testosterona está envolvida no processo de reparação e crescimento muscular. Estresse e cortisol. A falta de sono adequado pode levar ao aumento do estresse e dos níveis de cortisol, o que pode afetar negativamente a produção de testosterona. Isso quer dizer que garantir um sono de qualidade e uma quantidade adequada de horas de sono por noite é crucial para manter níveis saudáveis de testosterona e promover a saúde hormonal em geral. Recomenda-se de 7 a 9 horas de sono por noite para a maioria dos adultos. Tá gostando do vídeo até aqui? É o seguinte, você treina já faz algum tempo e os seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 4. Manter uma dieta equilibrada. Uma dieta equilibrada desempenha um papel muito importante na manutenção dos níveis saudáveis de testosterona. Existem alguns nutrientes e tipos de alimentos que podem beneficiar a produção e regulação da testosterona. Proteínas. As proteínas são essenciais para a produção de testosterona. Fontes de proteína magra, como peixes, aves, ovos, legumes e nozes, são boas opções. Gorduras saudáveis. Gorduras saudáveis, como aquelas encontradas em abacates, nozes, sementes, azeite de oliva e peixes ricos em ômega 3, são importantes para a produção hormonal. Zinco. O zinco desempenha um papel crucial na produção de testosterona. Alimentos ricos em zinco incluem carne vermelha, frutos do mar, sementes de abóbora e nozes. Vitamina D.
Como mencionado anteriormente, a vitamina D está associada à produção de testosterona. Fontes alimentares de vitamina D incluem peixes gordurosos, gema de ovo e alimentos fortificados. Fibras e vegetais. Uma dieta rica em fibras e vegetais coloridos pode ajudar a regular os níveis hormonais e a saúde geral. Um exemplo de dieta para um dia que poderia beneficiar os níveis de testosterona. Café da manhã. Omelete de ovos inteiros com espinafre e tomate, acompanhado de abacate. Lanche da manhã. Um punhado de nozes e uma fruta como kiwi. Almoço. Peito de frango grelhado com quinoa e legumes assados. Lanche da tarde, iogurte grego com sementes de chia e morangos. Jantar, salmão assado com brócolis no vapor e batata doce. Lanche noturno, opcional. Um copo de leite de amêndoa com uma colher de sopa de sementes de abóbora. Número 5. Reduza o estresse. Se você não quer ter problemas com baixa testosterona, diminua o estresse. Pratique técnicas de relaxamento como meditação, yoga ou respiração profunda para reduzir os níveis de cortisol, o que pode ajudar a manter a testosterona alta. O estresse pode ter uma relação significativa com os níveis de testosterona. A relação entre estresse e testosterona pode ser complexa e bidirecional, afetando tanto a produção quanto a regulação deste hormônio. Alguns pontos importantes sobre essa relação são: cortisol e testosterona. O cortisol, conhecido como o hormônio do estresse, e a testosterona têm uma relação inversa. Quando os níveis de cortisol aumentam devido ao estresse, os níveis de testosterona podem diminuir. Isso acontece porque o corpo prioriza a produção de cortisol em situações estressantes, reduzindo a produção de outros hormônios, como a testosterona. Sistema nervoso. O estresse crônico pode afetar negativamente o sistema nervoso, levando a desequilíbrios hormonais que podem incluir a diminuição dos níveis de testosterona. Qualidade do sono. O estresse crônico pode interferir na qualidade do sono, o que, por sua vez, pode afetar a produção hormonal, incluindo a testosterona. Estilo de vida. O estresse pode levar a escolhas de estilo de vida prejudiciais, como má alimentação, falta de exercício e consumo excessivo de álcool, que também podem afetar os níveis de testosterona. Saúde mental. O estresse crônico está associado a problemas de saúde mental, como ansiedade e depressão, que, por sua vez, podem influenciar os níveis hormonais, incluindo a testosterona. Então, é importante gerenciar o estresse de forma eficaz para manter níveis saudáveis de testosterona e promover o equilíbrio hormonal. Estratégias para reduzir o estresse incluem a prática regular de exercícios, técnicas de relaxamento, meditação, sono adequado, apoio social e a busca de ajuda profissional quando necessário. Número 6. Controle o peso corporal. Manter um peso saudável, evitando tanto a obesidade quanto o baixo peso, é importante porque a gordura corporal excessiva pode reduzir os níveis de testosterona. O peso corporal pode ter uma influência significativa nos níveis de testosterona. Tanto a obesidade quanto a baixa massa corporal podem afetar os níveis desse importante hormônio. É importante ficar atento no controle do peso corporal em relação aos níveis de testosterona por conta de alguns pontos. Obesidade. A obesidade, especialmente o acúmulo de gordura abdominal, está associada a níveis mais baixos de testosterona em homens. O tecido adiposo pode converter a testosterona em estrogênio, reduzindo ainda mais os níveis de testosterona no organismo. Resistência à insulina. A obesidade está frequentemente associada à resistência à insulina, que pode afetar negativamente a produção de testosterona. Excesso de peso e inflamação. O excesso de peso também pode levar a um estado inflamatório crônico, que pode influenciar negativamente a produção hormonal. Baixo peso corporal. Por outro lado, baixos níveis de gordura corporal também podem impactar negativamente os níveis de testosterona, uma vez que a testosterona é produzida em parte no tecido adiposo. Exercício e peso corporal. A prática regular de exercícios físicos, especialmente exercícios de resistência e treinamento de força, pode ajudar a manter um peso corporal saudável e contribuir para a regulação dos níveis de testosterona. Manter um peso corporal saudável, através de uma dieta equilibrada e da prática regular de exercícios físicos, pode ser benéfico para a manutenção de níveis saudáveis de testosterona. Número 7. Consuma vitamina D. A exposição ao sol e/ou a suplementação de vitamina D pode ajudar a aumentar os níveis de testosterona. A vitamina D desempenha um papel muito importante na regulação dos níveis de testosterona. A relação entre a vitamina D e a testosterona é bem documentada, e diversos estudos mostraram uma ligação entre a deficiência de vitamina D e baixos níveis de testosterona. Alguns pontos importantes.
Produção de testosterona. A vitamina D é essencial para a produção de testosterona. A deficiência de vitamina D pode levar a níveis reduzidos de testosterona, receptores de vitamina D. Os tecidos reprodutivos, incluindo os testículos, possuem receptores de vitamina D. A presença adequada de vitamina D é necessária para que esses receptores funcionem corretamente na produção de testosterona. Deficiência de vitamina D. A deficiência de vitamina D tem sido associada a uma série de problemas de saúde, incluindo desequilíbrios hormonais, como baixos níveis de testosterona. Estudos. Alguns estudos mostraram uma correlação entre a suplementação de vitamina D e o aumento dos níveis de testosterona em homens com deficiência de vitamina D. Exposição solar. A principal fonte de vitamina D para o corpo humano é a exposição à luz solar. A exposição regular e segura ao sol pode ajudar na produção natural de vitamina D. Para garantir níveis saudáveis de testosterona, é importante manter níveis adequados de vitamina D no organismo. Além da exposição solar, fontes alimentares de vitamina D incluem peixes gordurosos, gema de ovo, leite fortificado e suplementos de vitamina D, se necessário. Número 8. Aumente a ingestão de zinco. Inclua alimentos como ostras, carne vermelha e grãos integrais na sua dieta. O zinco é um mineral essencial que desempenha um papel crucial na regulação dos níveis de testosterona no organismo. Alguns pontos importantes sobre a relação entre a ingestão de zinco e os níveis de testosterona. Produção de testosterona. O zinco é necessário para a produção e regulação saudável de testosterona no corpo. Ele desempenha um papel fundamental na síntese de hormônios sexuais, incluindo a testosterona. Receptores de hormônios sexuais. O zinco é importante para a função adequada dos receptores de hormônios sexuais, incluindo os receptores de testosterona. A deficiência de zinco pode afetar a capacidade do corpo de utilizar eficazmente a testosterona. Deficiência de zinco. A deficiência de zinco tem sido associada a níveis reduzidos de testosterona. Estudos mostraram que a suplementação de zinco em homens com deficiência de zinco pode aumentar os níveis de testosterona. Alimentos ricos em zinco. Alimentos ricos em zinco incluem carne vermelha, frutos do mar, como ostras e caranguejo, aves, nozes, sementes de abóbora e leguminosas. Incluir esses alimentos na dieta pode ajudar a garantir níveis adequados de zinco. Suplementação de zinco. Em casos de deficiência comprovada de zinco, a suplementação pode ser uma opção para melhorar os níveis de zinco e, consequentemente, os níveis de testosterona. Para manter níveis saudáveis de testosterona, é importante garantir uma ingestão adequada de zinco por meio da dieta equilibrada ou, se necessário, por meio de suplementação. Então, não deixe de consumir alimentos ricos em zinco para ter níveis bem altos de testosterona. Número 9. Evite consumo excessivo de álcool. Reduza o consumo de álcool porque ele pode diminuir os níveis de testosterona. O consumo de álcool pode afetar a produção de testosterona de várias maneiras. Alguns pontos importantes sobre a relação entre o consumo de álcool e a produção de testosterona. Supressão da produção de testosterona. O consumo excessivo e crônico de álcool pode suprimir a produção de testosterona nos homens. O álcool pode afetar negativamente o funcionamento dos testículos, que são responsáveis pela produção de testosterona. Metabolismo do estrogênio. O álcool pode aumentar a conversão de testosterona em estrogênio por meio da ação da enzima aromatase. Isso pode levar a um desequilíbrio hormonal com níveis reduzidos de testosterona e níveis aumentados de estrogênio. Danos nos testículos. O álcool em excesso pode causar danos nos testículos, o que pode interferir na produção de testosterona. Diminuição da libido. O consumo excessivo de álcool pode levar a uma diminuição da libido e disfunção erétil, que podem estar relacionadas à redução dos níveis de testosterona. Impacto na qualidade do sono. O álcool pode interferir na qualidade do sono, e o sono adequado é crucial para a regulação hormonal, incluindo a produção de testosterona. Mesmo que o consumo moderado de álcool possa não ter um impacto significativo nos níveis de testosterona em homens saudáveis, o consumo excessivo e crônico de álcool pode levar a uma série de problemas de saúde, incluindo desequilíbrios hormonais, como a redução dos níveis de testosterona. Para manter níveis saudáveis de testosterona e promover a saúde geral, é importante consumir álcool com moderação, se optar por consumi-lo, e adotar um estilo de vida saudável que inclua uma dieta equilibrada, exercícios regulares e sono adequado. Número 10. Evite açúcares refinados. Consuma menos açúcar refinado, porque altos níveis de insulina podem estar associados à baixa testosterona. O consumo excessivo de açúcar refinado pode ter impactos negativos nos níveis de testosterona e na saúde hormonal de diferentes maneiras. É importante ficar em alerta porque o açúcar tem influência na resistência à insulina. O consumo excessivo de açúcar refinado pode levar a um aumento nos níveis de glicose no sangue,
o que pode resultar em resistência à insulina. A resistência à insulina está associada a desequilíbrios hormonais, incluindo níveis reduzidos de testosterona. Produção de estrogênio. O açúcar refinado pode contribuir para o aumento da produção de estrogênio no corpo. O estrogênio em excesso pode inibir a produção de testosterona. Inflamação. O consumo elevado de açúcar refinado pode aumentar a inflamação no corpo, o que, por sua vez, pode afetar a produção de hormônios, incluindo a testosterona. Ganho de peso. O consumo excessivo de açúcar refinado está associado ao ganho de peso e à obesidade, que, por sua vez, podem levar a desequilíbrios hormonais, incluindo níveis reduzidos de testosterona. Impacto no metabolismo. O açúcar refinado pode influenciar negativamente o metabolismo, o que pode afetar a produção e regulação hormonal no corpo. Para manter níveis saudáveis de testosterona e promover a saúde hormonal, é importante limitar o consumo de açúcar refinado e optar por fontes de carboidratos mais saudáveis, como grãos integrais, frutas e vegetais. Número 11. Consuma gorduras saudáveis. Incluir ácidos graxos, ômega 3, na dieta, presentes em peixes gordurosos, nozes e sementes, pode apoiar a produção de testosterona. As gorduras saudáveis desempenham um papel crucial na regulação dos níveis de testosterona e na saúde hormonal de forma geral. Algumas coisas importantes sobre a relação entre as gorduras saudáveis e os níveis de testosterona. Importância das gorduras na dieta. As gorduras saudáveis são essenciais para a produção e regulação de hormônios, incluindo a testosterona. Elas são necessárias para a síntese de hormônios sexuais e para a manutenção de um equilíbrio hormonal saudável. Ácidos graxos essenciais. Os ácidos graxos ômega 3 e ômega 6 são considerados essenciais, porque o corpo não pode produzi-los sozinho. Esses ácidos graxos desempenham um papel importante na saúde hormonal e na função reprodutiva. Impacto na inflamação. As gorduras saudáveis, principalmente os ácidos graxos ômega 3, têm propriedades anti-inflamatórias que podem ajudar a reduzir a inflamação no corpo. A inflamação crônica pode afetar a produção de hormônios, incluindo a testosterona. Função cerebral. As gorduras saudáveis são essenciais para a saúde do cérebro e do sistema nervoso. Um cérebro saudável é importante para a regulação hormonal adequada, incluindo a produção de testosterona. Fontes de gorduras saudáveis. As gorduras saudáveis podem ser encontradas em alimentos como peixes gordos, salmão, sardinha, abacate, nozes, sementes, chia, linhaça, azeite de oliva e óleo de coco. Incluir essas fontes de gorduras saudáveis na dieta pode beneficiar a saúde hormonal. Para manter níveis saudáveis de testosterona e promover a saúde hormonal, é importante incluir uma variedade de gorduras saudáveis na dieta. Uma abordagem equilibrada que combine gorduras saudáveis, proteínas, carboidratos complexos, vitaminas e minerais essenciais é fundamental para a saúde hormonal e o bem-estar geral. Número 12. Pratique atividade física regularmente. A atividade física é indispensável quando se trata de testosterona e é importante se manter ativo porque exercício de resistência. O treinamento de resistência, como o levantamento de peso, tem sido associado a aumentos nos níveis de testosterona. Esse tipo de exercício estimula a produção de hormônios, incluindo a testosterona, como parte da resposta do corpo ao estresse físico. Exercício aeróbico. O exercício aeróbico também pode ter um impacto positivo nos níveis de testosterona. Estudos mostraram que a prática regular de exercícios aeróbicos pode ajudar a manter níveis saudáveis de testosterona em homens. Redução do estresse. A atividade física regular pode ajudar a reduzir o estresse, o que, por sua vez, pode contribuir para a regulação dos níveis hormonais, incluindo a testosterona. O estresse crônico pode afetar negativamente a produção de testosterona. Controle do peso. A prática regular de exercícios físicos pode ajudar no controle do peso corporal. O excesso de peso e a obesidade estão associados a desequilíbrios hormonais, incluindo níveis reduzidos de testosterona. Sono e recuperação. O exercício regular também pode melhorar a qualidade do sono, que desempenha um papel crucial na regulação hormonal, incluindo a produção de testosterona. Equilíbrio e moderação. É importante ressaltar que tanto o excesso quanto a falta de exercício podem afetar negativamente os níveis de testosterona. Um equilíbrio saudável de diferentes tipos de atividades físicas é fundamental. Em geral, a prática regular de atividade física, incluindo tanto exercícios de resistência quanto aeróbicos, pode beneficiar a saúde hormonal, incluindo a regulação dos níveis de testosterona. Número 13. Prática sexual regular. A relação entre a prática sexual e os níveis de testosterona tem sido tema de estudo e debate. Existem alguns pontos a considerar sobre esse assunto.
Curto prazo. Estudos mostraram que a atividade sexual pode levar a um aumento temporário nos níveis de testosterona em homens e mulheres após o orgasmo. Esse aumento geralmente é de curta duração e retorna aos níveis basais em um período relativamente curto de tempo. Frequência. Não está claro se a prática sexual regular pode ter um impacto significativo e sustentado nos níveis de testosterona a longo prazo. Alguns estudos sugerem que a frequência da atividade sexual pode não ter um efeito substancial na produção contínua de testosterona. Benefícios para a saúde sexual. Apesar de potencialmente não influenciar diretamente os níveis de testosterona a longo prazo, a prática sexual regular pode trazer benefícios para a saúde sexual e o bem-estar emocional. Outros fatores. Os níveis de testosterona são influenciados por uma variedade de fatores, incluindo idade, dieta, exercício, sono e saúde geral. A prática sexual pode ser apenas um dos muitos elementos que contribuem para a saúde hormonal. Agora que você sabe tudo o que precisa fazer para medir os níveis de testosterona de uma pessoa de 20 anos, conta pra gente nos comentários o que você faz para manter seus níveis do hormônio.